A votação começou às 8 da manhã em ponto e muitos eleitores já estavam enfrentando fila nas primeiras horas do dia. Eu sempre voto no período da tarde, né? Mas hoje eu vim mais cedo porque eu tenho uma escala de trabalho daqui a pouco e eu tenho que voltar mais cedo. Além do documento com foto, os eleitores apostaram na famosa cola que foi liberada pelo TSE. Na fila, esperando a vez de votar, Francisco tentava decorar os números dos candidatos escolhidos. Eu estou tentando decorar para não esquecer. Durante a manhã, nossa equipe acompanhou também alguns candidatos que votaram aqui em Imperatriz. Entre eles, um dos poucos candidatos estaduais da região tentando a reeleição. Marco Aurélio chegou acompanhado da esposa e falou da importância da participação dos eleitores da região tocantina no pleito eleitoral. Hoje é um dia em que a população decide os próximos 4 anos e avalia não só a campanha, mas avalia todo um trabalho e a vida toda dos candidatos. Nessas eleições, em Imperatriz, foram mais de 162 mil eleitores distribuídos em 3 zonas eleitorais. Foram 517 sessões eleitorais e dessas, pelo menos 20 tiveram mudanças. E essa mudança confundiu muito o eleitor na hora da votação. Saí achando que como ia ser dos outros anos, né, ser rápido. Chego lá, tive a surpresa, ingrata, fechada lá e mudou para cá, porque está uma verdadeira bagunça, as filas enormes. E ninguém sabe onde é sessão de voto nem nada. Eu mesmo vou tentar aqui, se não estou aqui, eu desisto.